Dizem que aniversário se comemora entre amigos. E é assim que me sinto nesta data em que São Luís comemora 409 anos, entre mais de 1 milhão de amigos que moram em nossa cidade. Aqui eu nasci, cresci, formei minha família e tenho dedicado a minha vida pública. Tenho alegria e profunda gratidão pela oportunidade de servir a população e fazer parte desta história. O meu olhar para São Luís será sempre de amor, zelo e compromisso. Parabéns, São Luís!